Marcelo. Brasil! Dia 26 de fevereiro de 2019, uma terça-feira. Guardem, marquem esta data na agenda dos seis, no telefone. O povo usa agenda ainda, Marcelo? Coisa de velho, tiozão. Não importa. Marca onde você quiser essa data, porque hoje, Marcelo, é o dia que a gente sentiu, Marcelo, dentro do peito. Sentiu, filha. Meu Deus, tô até tremendo. Chora não, filho. Como essa é apontada como pivô de uma separação, Marcelo? Ah. Que absurdo isso, vamos falar. Você viu que capa bonita que eu fiz? Ficou top. Puta merda, eu tô muito melhor na capa, não tô? Pra cara. Porra, não dá pra comparar, né? Você viu que sorriso, Marcelo? Você viu? Nasceu pra isso. Você viu, né? É. Você viu que cutis, que brilho no olhar, né? Vamos falar hoje de Totonha, Antônia Fontinelli, que o dia dela hoje foi osso, Marcelo. Foi osso. Pra você que chegou agora do trabalho, tu não sabe de nada, nós vamos explicar tudo. Você que já é fofoqueiro, que fica ali o dia inteiro bizonhando no arroba Web TV Brasileira, lá no Instagram, tu já sabe do que eu tô falando, Marcelo. É um esmerdeio, filho, que sobrou até pra gente. E eu adoro. Marcelo, lembra que tu tava pedindo? Nós tava pedindo uma polêmica. Precisava, né? Ô, Marcelo, nós não precisamos... Tava Marcelo, palco. Marcelo, presta atenção. Olha como isso é épico. Nós não precisamos nem mostrar um mamilo. É verdade, gata. Verdade. Puta que pariu, mano. Palmas pra nós. É isso, filha. Palmas pra nós. Palmas pra nós. E tem muito ainda. Nós vamos explicar tudo, mas mais no fim, pra segurar o quê? Vocês até o fim, né? Porque hoje ainda tem falando de BBB, depois da eliminação de alguém. Como é que está a nossa comunidade, a nossa enquete da comunidade? Pera aí que eu vou entrar lá no meu próprio canal. Você que chegou por causa dessa treta, seja muito bem-vindo. Nós somos um canal, o canal mais interativo deste YouTube Brasil, tá? É isso. E você pode chegar chegando na fila. A gente usa a hashtag Hora da Fofoca. Nós temos uma fila, Marcelo, amável. Então eu gostaria que todos da fila agora dessem boas-vindas aos coleguinhas que acabaram de chegar. Isso. Todo mundo fazendo murrinho. Cordialmente. Quem é membro do clubinho faz aquele murrinho especial, quem não é, joga aquele mesmo. É isso. Tá bom? Faz favor de fazer isso, se inscreve no canal se você não tá inscrito, que estamos aqui todos os dias botando a vida do povo em dia, a vida alheia em dia. E como eu disse, depois do BBB tem falando de BBB, tá? Pra nós comentar quem é que vazou. Deixa eu ir pro canal aqui, na enquete, pra ver... Como é que tá isso aqui? Se mudou alguma coisa? Acho que não, temos, né? Temos 45 mil votos. Já? Uau, mano. Votos únicos, hein? Únicos. Eu gosto de lembrar isso, Marcelo. Isso é bom, votos é únicos. O Alan tá com 21, Isabela 55, Tereza 24. Então não mudou nada. Mudou, aqui não, pela gente, Isabela vai vazar. Vocês vão arrancar a Isabela mesmo, né? Vão. Vocês não acham que pode ter uma treta entre Isabela e Elana, não, né? Vocês vão deixar o Alan ali. Tá bom. Tá bom. Tá bom. Eu não voto, não, é, Marcelo? É, ué. Eu não voto. Já deixou seu like? Faz favor. Faz favor. Já entrou três novos membros do clubinho. Inês Rosário, Aline Kaufman e Paula Sade. Aê, fim. Obrigada por enfiar a mão no bolso, tá? É, vamos começar. Segundo extra, antes... Oi, você sabe que eu esqueci? O quê? Eu esqueci de pegar meu papel. Vou lá pegar. Ah, vai lá pegar, Marcelo. Vou. Então espera, vou ter que esperar você. Enquanto... Não, não faz mal, Marcelo, eu me viro aqui. Enquanto isso, ligado, eu vou vendo o que, é que o povo tá falando aqui. Se é que vai dar tempo de eu ver alguma coisa, porque é que eu tenho que entrar no meu próprio canal. Você não printou ele pra mim. Eu não printei? Então tá aí, ó. Eu não? Ah, Marcelo, eu não printei. Eu printo aqui em 2 segundos pra você. É que eu tive muito trabalho. Dá licença, gente. Eu tive muito trabalho hoje, Marcelo. Deixa eu só puxar meu negócio aqui, que isso aqui fica me enchendo o saco. Eu tive muito trabalho hoje, é muita fofoca, foi, né, Marcelo? Filha? Mas sabe o que é bom, gente? O bom é o seguinte: que o povo, eles estão entendendo. Lembra que eu pedi pra fazer as tretas no horário comercial, de segunda a sexta e tal? Então o povo tá entendendo isso, Marcelo. Foi. Tipo, semana passada. Não foi muito horário comercial, mas foi a treta do quê? De um outro pivô de separação. Marina Rui Barbosa, né? Não chega nem aos pés da nossa polêmica, mas tudo bem, nós falamos de Marina Rui Barbosa. Aí ontem foi outra ruiva, Dona Mari Maria, né? Tretou, lá nós na fizemos... Itália, treta da sim, Itália, sim. International. Nós fizemos um falando de youtubers especial e hoje veio Totonha com o dia osso dela. Então eu tô gostando que vocês estão... Ok, deixa o coleguinha tretar, aí eu treto no outro dia, tá bom assim, continue assim, relaxa, tá, que eu já pus pra printar. Você já, Marcelo? Já. Muito obrigada. Já vou pegar ali. Isso, Marcelo, muito obrigada. Deixa eu voltar aqui. Tô esperando aqui, ó, tá fazendo barulhinho, ó. Tá. Ó. Aí. Vem, filha. Tá, tô gata, hein? Mesmo com esse... Oi, tô gata, hein? Mesmo com esse cabelo cagado, Marcelo. Oi, hoje eu ia tomar um banho e lavar minha cabeça. Mas não deu tempo, né? Não deu tempo, Marcelo. Esquenta não, gata. Não tô esquentando, não. Eu sou gata de qualquer... Olha, Marcelo, que maravilha. É, olha.
Ai, ai, ai. Vai, Marcelo. Olha, nós demos uma enrolada aí, subiu o like aí também subiu na fila. Subiu o like. Né? Olha, dá uma olhada aí. Então tá bom, vou enrolar sempre então, pra dar uma subida nesse like. Posso ir, Vi? Pode, então, meu amor. Então, lembra que a gente falou que se o Neymar, nossa, se a gente for botar ali no papel, todas as mulheres que dizem que Neymar tá, né? Mano, já pegou o mundo, né? Então, segundo o Extra, antes dele chegar no Brasil, na última sexta-feira, tá no Brasil, eu nem sabia, porque faz tempo que eu não falo de Neymar, né? A última vez foi na festinha dele lá e tal. Aí, diz que ele, antes de chegar no Brasil na última sexta-feira, ele fez o quê? Uma parada em Barcelona, na Espanha, para continuar o tratamento que faz por conta de uma lesão, aquela lesão no quinto metatarso do pé esquerdo. Verdade. Certo? Agora, de acordo com a publicação, o jogador, antes de ir para lá, passou o quê? A última noite, antes de ir, as últimas horas da noite, em Paris. Paris? Fazendo biquinho. Biquinho. Aham. Oh. Na companhia de uma pessoa. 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 Segundo a publicação, é a professora brasileira Lisa Brito. Diz que eles tiveram uma noite quente, Marcelo. Calorosa. Ah, mas que porra, só faltava os caras ter uma noite fria, né, não gente? É? Uma noite quente, uma coisa calorosa, gostosa, né? Enquanto a moça visitava lá a capital francesa, diz que Lisa, inclusive, fez registros íntimos do encontro no quarto. Queria saber onde estão essas fotos extras. Aham. Uhum. Olha. É Lisa, Marcelo. Nossa, é Lisa. Na verdade, ela tá toda rabiscada, não tá a Lisa aí, tá bom? Mas é. Aí eu acho Lisa. Você acha ela Lisa? É Lisa. Bom. Aí eu não vi essas fotos no quarto do homem, o Extra. Vocês têm que falar e vocês têm que jogar, viu, Vi? Aí diz que a loira, Marcelo, é de São João de Meriti. Só que ela mora em Zurique, na Suíça. E ela conheceu Neymar através de amigos em comum. É sempre assim, né? Ou é Instagram, ou alguns amigos, os parça, os que ficam... Mamando na teta. Aham, aham. E aí, Marcelo, em Paris, ela teve o quê? Na companhia de uma amiga, pra dar uma despistada, né? Chegou a jantar no César Paris Restaurante. Tu vai pra Paris jantar num restaurante italiano, inferno? Acho que não, né? É, mas é italiano esse inferno, Marcelo. Ah, acho chato. Ela curte. Não, acho chato. Comida italiana. Se eu vou pra gosta. Paris, eu quero comida fancy. Ah, mas tá, o Neymar disse que levou ela lá pra comer, Marcelo. Diz que é um dos restaurantes prediletos de Neymar, isso aí. Diz que ele já levou. Isso eu acho desnecessário, Extra. Sabe por quê? Eles colocaram, Marcelo, que Neymar já levou Bruna Marquezine lá enquanto eles namoravam. Acho desnecessário vocês lembrarem um negócio desse aí, viu? É, falou que uma das comemorações, né, que eles foram comemorar foi o aniversário de 27 anos. Do fulano lá, né? Agora, diz que pra não dar bandeira, nem a Lisa, nem o Neymar se seguem nas redes sociais, se você já foi lá. Pelo menos não se seguia até o Extra postar isso aí, viu, Vi? Mas diz que eles não se seguem. E aí, enquanto o jogador está no país, no Brasil, na verdade, Lisa segue onde? Na Europa. Que é pra não dar caô. Será, Marcelo? Que essa agora é a que é tá a bola da vez? É a que tá com a senha da vez, na verdade. Pode ser, a senha, né, da vez de Neymar? Pode ser. Pode ser sua amiga, não é? Eu acho, ué, o Extra. Amizade sincera. Acho que o totalmente foi... desnecessário ainda falar que foi jantar no restaurante lá, que não sei o que, da Marquezine. Enquanto isso, Marcelo, vamos colocar em dia a vida. Essas são três. Essas sabem, Marcelo? Puta que pariu. Essas têm o dom. As Kardashian, a Khloe, Dona Khloe, contratou um investigador particular pra descobrir toda a verdade do affair entre o ex dela, que diz que é ex, né? O Tristan, e a Jordan, que é a ex-melhor amiga da sua meia-irmã Kylie Jenner. Lembra disso? É, lógico. A tal da fulana admitiu ter ficado com o cara também admitiu. Então ela quer. O que ela quer ver? O que ela quer ver mais, Marcelo? O que ela quer saber mais? O que ela quer saber? Segundo o Radar Online, que revelou a traição, inclusive, né, que foi o primeiro a jogar essas merda tudo no ventilador, ela tá convencida que os dois estavam o quê? Tendo um caso há muito tempo. Ah, não foi só essa ficadinha, viu? A fonte disse o seguinte: Khloe e o resto das Kardashian não acreditam que foi uma vez só. Ela contratou um investigador pra saber há quanto tempo Tristan e Jordan estariam juntos e se descobrir que... E ela queria descobrir se era algo permanente. Ela falou que se ela descobrir que é algo permanente, ela vai usar este fato onde? Reality. Puta que pariu, que mano! Hora, hein, mano? Ai, Totonha, vai aprendendo, Via. Marcelo, puta que pariu, chegou, mano. Chegou chegando. Tem que tirar o chapéu pras Kardashian, mano. Eu acho que elas já contrataram este fulano já pra ter o quê?
conteúdo de qualidade pra pôr no próximo, na próxima temporada. Eu já tô achando até que tudo é uma grande armação, Marcelo, pra ter o que falar na próxima temporada. Até o cara ali vai ganhar o cachê. Você acha que o seu diretor... ele faz parte, não faz? Faz parte? Da porra toda. Eu acho justo. A mina também, não tem? Jordan, acho justíssimo. Todo mundo tem que ganhar um cascalho. Sabe por que eu acho justíssimo? Porque ainda falando essa história, segundo o TMZ, que é o site mais fofoqueiro do mundo, a Jordan foi expulsa dos negócios da família, véi. Diz que ela tinha, ou tem, né? Na verdade, acho que tinha, né? Porque se ela foi expulsa, uma linha própria, a gente falou aqui, de maquiagem na Kylie Cosmetics, que é a linha de maquiagem, a empresa de maquiagem da Kylie Jenner, né? E ela tinha também uma página. Gata, olha aí, uma página com seu nome na marca Good American. Aí, Marcelo, diz que pouco a pouco estão cortando ela. Já cortaram os negócios tudo. Aí diz uma fonte próxima, né? A família disse ao TMZ que eles não pretendem mais trabalhar com ela, mas nunca mais, não querem ela perto, né? E a página, essa página aí, diz que já foi removida, inclusive. Não existe. São eternos, né? São eternos, ranços. Esse negócio de empresa não querer trabalhar com os outros é foda. É foda, Marcelo, porque aí ranços são eternos. Você sabe, Marcelo, quando uma empresa não quer trabalhar mais com um, as outras tomam isso e às vezes dá um ruim geral, Vivi. É complicado. Sai todo mundo ladeira abaixo. É muito complicadinho. Aí, Marcelo, o veículo também revelou que a credencial que a tal da Jordan tinha pra acessar o condomínio, cartãozinho. Cartãozinho. É. Sim. Ah, mas elas têm... Ah, é assim, cartãozinho, né? Ah, eu sou muito mais chique, Marcelo. O nosso era colado assim, ó. Você não precisa nem abaixar o negócio pra passar o cartão? É verdade. Eu, hein? Que condomínio de pobre. Ai, fiquei frustrado agora. Diz que tiraram já esse acesso dela do condomínio. Vale lembrar que ela mesma saiu da casa depois que tudo... Ah, vá, né? Porra, mano. É um mínimo, né, Vi? Tu cata o marido da outra, namorado que seja, da irmã da melhor amiga, e tu continua na casa dela? Não, né? Apesar que ela queria voltar. Nós falamos isso semana passada. Tu lembra, Marcelo? Foi, né? O que o povo tá falando disso, mano? Mano. Conte-me, Marcelo. Você que chegou agora... Alguém peca, disse o Jabão. Ninguém peca. Ninguém peca, né, filha? Ninguém peca. O que é o surubão, Marcelo, de Noronha? Não o é, que filho. É o Dark Room, perto das Kardashian? É surubis. Surubis, gente. É, elas não estão afim de dar uma surubada, Marcelo, porque né? Senão tinha combinado já com a Jordan, que tava afim do outro, que tava afim dela pra dar um negócio. Não era combinado, Marcelo. Ah. Olha, vamos falar de uma outra polêmica. Não, a tarde é sua desta segunda-feira. Durante a participação de Lobianco, vazou-se um áudio, Marcelo, de um dos fofoqueiros. Vazou. Com Gretchen. Decifrando isso. Com Gretchen, Marcelo. Com Gretchen. Com Gretchen. Gretchen que estava o quê? Perdida. Na treta. Na porra toda. É. Ela tava perdida. É. Que aconteceu? Eu, obviamente. Quem comeu quem? Só escutei isso. Na verdade, não foi um áudio, foi um sussurro. Porque eles ficam com os microfoninhos tudo aberto, né? É. E aí, a Gretchen perguntou. Aí o cara falou. E é exatamente nesse ponto que está lá no @WebTVBrasileira. Se você não segue, vai lá e procura por este vídeo agora pra você escutar este sussurro. É bem baixinho, gente. Não é fake. É. Eu que gravei do próprio, do próprio programa, do A Tarde é Sua, que tava lá no canal oficial da Rede TV no YouTube. Então não é fake esse vídeo, tá? Houve sim esse sussurro dos dois. A gente, supunhetamos que é de quem? Do fofoqueiro de Taubaté, seu Felipe Campos. Não é isso? É junto isso. Com Gretchen. E, Marcela, eu perguntei o que o povo teria... O que eles tinham sussurrado. Porque, assim, se você não prestar muita atenção, não dá nem passa pra você escutar. Batido, passa, é, batido, passa Marcelo. Batido, passa e batido. O povo lá nos comentários, eles deram o quê? Pitacos. Porque é isso que um bom fofoqueiro faz, dá pitacos, dá palpites, sim. Marcelo. E, supostamente, Gretchen teria perguntado quem foi. Quem foi? Aí, o fofoqueiro de Taubaté falou assim, que comeu. Vale lembrar que o fofoqueiro de Taubaté, se foi ele que falou isso, se, né, o Felipe Campos, ele já tem ranço de Ana, nós mostramos aqui. É, ué. Ele tem rancinho de Ana Lavigne, mas eu taguei ela lá, Marcelo, falei, Ana Lavigne, eu escutei seu nome, fia. Eu queria muito saber se Sonião falou sobre isso no programa de hoje. Sonião, desculpa, mas é que hoje eu fui apontada como pivô de uma separação. Inclusive, eu quero amanhã na tarde é sua. É isso. Você podia dar essa moral pra gente, né? É, e aí eu não tinha tempo pra mais nada, Sonião. Era entendeu? Então, tá ventando. Infelizmente, eu não pude assistir ao seu programa hoje, Sonião, mas eu gostaria muito de saber se você comentou este vacilo, este deslize de um de seus fofoqueiros.
Bom, depois do tal do vacilo, seu Bruno Gissone postou um clique romântico com a própria mulher. Olha. Ele, pra quem não sabe, é marido da própria Ana, Ana Lavigne, né? Postou essa foto bonita lá no Instagram, falou da relação com a mulher dele, fez um textão. Porque vale textão, vale não vale? Textão. Tá aí, então, ó. Só que eu separei essa frase e o finzinho dela, deixa eu ler essa frase. Bota a música, Marcelo. Ah, bota a música. Aquela boa? Bem boa. Então, tô. O nosso amor é incondicional, crescente, vivo e lúcido. Começou ele. Não, não, isso não. Não. Ai, não, ai, tô lendo tudo errado, Marcelo. Eu li com que nem o negócio. Tá, o ator ainda, ele falou isso, né? Pode tirar a música, Marcelo, que eu me caguei toda. Aí ele falou assim: o nosso amor é vívido e lúcido. Começou, né? Aí depois, Marcelo, ele falou o seguinte... Ah, eu tenho aqui, Marcelo. Ou não tenho? Ah, Marcelo, acho que eu me caguei. Acho que não, Marcelo. Acho que eu me caguei. Mas peraí, que eu pego agora no seu fulano? São muitos prints hoje, filho. Desculpa, seu... Eu vou me limpar. Qual é o nome dele, Marcelo? Bruno. Seu Bruno, eu vou me limpar porque eu achei tão bonito o que o senhor escreveu. Bruno Gissone é o nome do rapaz. Gissone. Tô indo aqui direto nele. Isso, seu Bruno. Aqui. Cadê? O nosso amor é sim feito. Ah, não. O sentimento que não. Não, não. Nosso amor é incondicional, crescente, vivo e lúcido. O nosso amor é sim feito de cicatrizes curadas. Palmas pra ele. Puta que pariu, hein, mano? Cicatrizes curadas. Acontece muito. Mano, essa frase, o nosso amor é feito de cicatrizes curadas, Marcelo. Eu podia ter mandado tu ler esse inferno, né? Mais fácil, tá aí na né? tua cara, né? Pois é, mas eu não sabia se era o print certo ou se era o print não, errado. Não, tá certo esse inferno. E aí eu fiquei na dúvida também, tá fiquei certo, quieto, pô. Tá certo esse inferno. Ana. De cicatrizes curadas, Marcelo. Seu Bruno, o senhor copiou isso de algum lugar? O seu da sua própria cabecinha? Olha que coisa maravilhosa, porque é isso mesmo. Relacionamento, casamento, é isso mesmo. É feito de cicatrizes curadas, Marcelo. Porque não é mil maravilhas. Não é, filho. Um machuca o outro, Marcelo. Um briga com o outro. Pois é. O povo, né? E aí, se você acha que vale a pena, você passa por cima disso tudo. Ou tenta passar por cima disso tudo. Palmas pro seu Bruno Gisson. Puta que pariu. Paguei um pau, viu? É isso. Paguei um pau. Vale lembrar que o seu Bruno e a dona Iana, eles tiveram um relacionamento de idas e vindas, né? E aí eles se casaram um ano após o nascimento da filhinha deles, em maio do ano passado. E agora a mulher dele também tá na boca aí dos fofoqueiros. Na boca não, né? Respingou, né? Hein? Marcelo. É. O povo tá falando alguma coisa? Esse Sonião tocou no assunto do vacilo, do fofoqueiro? Não, do áudio? Não, do sussurro vazado? Não, ninguém falou nada. Vocês não assistem mais Sônia Abrão, gente? Que inferno! Gente, precisa dar uma moral pro Sonhão. O povo quer saber do final. Se vocês querem saber, calma, gente. Que um comichão, Marcelo. Pensa é muito comichão. Forte, né? Pensa num comichão. Você que chegou agora, estamos colocando a vida ali em dia e já vamos falar desta capa maravilhosa. Olha, eu me arrisco a dizer que é a capa mais icônica deste canal, Marcelo. É, que né? Da hora. Mas enquanto isso, nós vamos falar de dono Bruno Galhaço. Ah. É, seu Bruno Galhaço teve o quê? Uma crise... Ô, tadinho, uma crise renal, Marcelo. Hoje. Diz que ele tá internado. Né? Dói, Marcelo. Aqui dói demais isso. Tá internado no Hospital Vitória, na Barra da Tijuca, na Zona Oeste. Pelo menos estava. Não sei se ele já saiu. Ele passou por uma cirurgia na tarde de hoje para retirada de pedras nos rins. E diz que estava estável. Estável. E de acordo com. Isso de acordo com a assessoria do hospital, né? Aí, por conta dessa internação, o seu Bruno, que interpreta o protagonista Gabriel, do sétimo. El sétimo Garanhão. O sétimo surubom. É, ele deve ficar afastado das gravações. Não, mas aí tem aí os dias do carnaval. Pois é, que é forga mesmo? É né? Forga, seu Bruno. É, ué. É forga. Não dá nada, não. Não vai nem perder. Só não vai pular carnaval. Nem noronhar-se. Será? Ah, não sei. Se fosse o Marcelo, ele ia. Marcelo noronhava-se, gente, com o braço quebrado. Ele caiu do terceiro andar. Ele tava com o braço quebrado, todo operado aqui. E ele queria. Ah, Marcelo. Agora, a assessoria de comunicação da Globo informou que o cronograma de gravações da novela tá sendo adaptado. Mas o povo grava mesmo durante o carnaval, mano? Não, é sério mesmo. Né? Não para, né? Porque não assim, para, o né? povo já tinha que ter parado, né? O carnaval é no fim de semana, mas, pô, já tinha que ter parado, não é assim que faz? Mas aí adianta, né? Adianta. Dá uma alinhada pra poder certo. Correr atrás e certo. Aí dá folga pra galera, né? Certo, aí Galhaço, a folga dele já começou por causa disso. Força, fi, vai ficar tudo melhor, tá? Vai, é isso. Agora, segundo o Blebleu, Marcelo, o Galhaço tem procurado alguns Instagrams, segundo o Blebleu, tá? Instagrams que direta ou indiretamente vem defendendo Marininha.
Marina Rui Barbosa e acusando Dona Giovanna Eubank de traíra. Uau. Léo, é isso mesmo. Seriam esses Instagrams de fofoca? Eu não sei por que as pessoas não procuram nós nunca, Marcelo. As pessoas não procuram nós pra oferecer mimo. As pessoas não dão notícia de nós. Marcelo, as pessoas não procuram nós pra dar mimo, oferecer mimo. Tipo, te dou um celular, você... Tipo, um negócio assim, entendeu? As pessoas não procuram... Nem pra falar que vai processar a gente, as pessoas procuram a gente, Marcelo. É, ué. As pessoas não procuram nós pra nada, Marcelo. Tá estranho isso, fi. É isso mesmo, Blebleu. O seu Bruno tá procurando, direto ou indiretamente, Instagrams que estão defendendo Marininha, acusando Giovanna de traíra? Basicamente, diz o seguinte, ó. Vou ler na íntegra o negócio do Blebleu, tá? Basicamente, o ator, é 16, vem tentando explicar os motivos que levaram a amada a deixar de seguir Marina. Ele afirma que, além de Giovanna Eubank e Débora Nascimento terem uma amizade de longa data, a verdade sobre o que, de fato, motivou o fim do casamento e o afastamento de Eubank talvez não tenha como ser provado, uma vez que as mensagens que Débora viu no celular de Loreto antes de colocá-lo para fora de casa teriam sido apagadas rapidamente por ele assim que pegou o telefone de volta. Ou seja, antes que Dona Débora Nascimento tivesse a oportunidade de guardar uma cópia para si das provas tudo. Ah, deletou, filho. É isso, foi ninja. Dona Débora Nascimento. É porque a mulher não esperava, Marcelo. Lógico que pegou de carça curta. Pegou ela de carça curta, ela não esperava, ela não fez o print na hora. Mas ela ia fazer o print no próprio celular do cara, pois ele ia pagar mesmo assim. Como o faz? Já tem encaminhada a conversa, né? Nossa, é pior ainda, Marcelo. Porque na hora não ia nem achar onde é que é pra encaminhar os infernos. Acha sim. Você acha que não? Não sei, Marcelo. Você acha que foi assim, ó, pegou o celular, olhou, viu? Falou, quem foi esse? E aí? Esses nudes. É porque eu imagino que tem um nudes, hein, Marcelo? Você já imaginou nudes? Do cone do seu Loretão. É, porque é um cone, é um cone, né? Aquilo é um cone. Começa assim, vai afinando. Eu imagino nudes, Marcelo. Mínimo, nudes. Não que ele precise mandar, porque tem o vídeo dele aí correndo na internet. Mas, nudes. Mas diz que não tem, que a própria Dona Débora não tem pra provar, Marcelo. É, filho. Mas as amigas acreditam nela. Foi isso que Blebleu disse. Meu Deus do céu. O que vocês acharam dessa história? Conte-me tudo, não me esconda nada. Gente, faz favor, Marcelo, o que o povo está falando? Aqui, ó, veio agora aqui assistir Sonhão. E ela, lógico, não comentou nada. Disse a Eva Maria Diniz. Sonhão esperava muito mais, Sonhão. Muito mais, Sonhão. Poxa, pelo menos decifrar, falar pra gente se é verdade que foi isso mesmo que o fofoqueiro disse, Sonhão, no vacilo dele. Cortem os áudios tudo, gente. Não é a primeira vez que esse povo se caga, né? É, ué. É, mas dessa vez não dá nem pra falar que tava sabendo o que tava fazendo. Que nem o último de Sonhão, que ela falou do casamento de alguém, não vou cobrir essa merda, algo do tipo. Ela falou, não, eu falei, eu sabia, eu não escondo nada de ninguém e tal. Então, dessa vez tava escondido, mas vazou, fim. Vai lá, já foram lá no @webtv brasileira pra ver se é isso mesmo que tava dando no sussurro? Conte-me tudo, não me esconda nada. Aqui, o diário da Sofia falou, tirava print e enviava pra ela tirava mesmo. Tirava print, enviava. Mas e se o cara tava junto? Eu acho que isso, Marcelo, foi muito rápido. Ela viu, já gritou, o cara veio, pegou o telefone, já era. Não deu tempo. Nessas horas, deixa eu dar uma... Tô gravado na mente. Marcelo, ó, sabe aquelas coisas de você ter que respirar, contar até 10, 20, 30, 50, 1 milhão se for preciso e pensar no que você vai fazer antes de gritar? É. É isso aí que tem que acontecer. E ainda tem gente que ainda grava, tá? Tem, grava. Tem gente evoluída que consegue gravar tudo isso. Que grava tudo isso, Marcelo. Eu sei como é que é. Tá ligado, muita né? gente deveria contar até 10 antes de sair fazendo as coisas na internet, pois não é? A Larissa Félix falou pro Cicatricure patrocinar o amor do Gissone. Por causa da cicatriz. Cicatriz. Caiu a ficha? Ah, que pegou? Bonitinho. Pegou? Ah, ficou fofo. Ficou, né? Entendi. Vamos falar de Lady Fontenelle. Lady, tu tá na fila que eu sei, fia. Faz murrinho, hein? Se tu tiver, tu vai voltar depois pra dar o quê? Uma olhadinha aí no nosso conteúdo de qualidade. Hoje, Lady Fontenelle, Marcelo, ela foi a responsável pelo melhor conteúdo. Foi, né, fia? Sim, é um conteúdo de qualidade. É aquilo. É muito bom. E não tem como a gente não falar. Ela anunciou, Marcelo, anunciou pro mundo, né? Que ela sim, tá jogou. Fora. Tá fora da Embeleze.
Fora, ela fez essa postagem aí que diz: obrigada, Embeleze, obrigada, senhor Itamar, pelo carinho e confiança. Foi uma bela parceria. Hashtag eterna gratidão. Tá bonito. Tá bonito isso? Não tá, tá bonito, bonito isso, tá bonito, Marcelo? Tá porra! Tá perfeito. Tá da hora, né? Tá punk. É. Só que na legenda ela escreveu o seguinte: é a 18, Vim. Passando para agradecer ao senhor Itamar Serpa o carinho e confiança a mim depositados durante esses quase 2 anos de parceria com a marca Embeleze. No começo, desacreditada por algumas pessoas que achavam que eu jamais usaria uma marca de shampoo e condicionador tão popular. Provei que uso sim e aprovo. Aos poucos, fui vivendo ou virando o jogo e foi muito importante testar minha credibilidade junto aos meus seguidores. Muitos depoimentos de mulheres dizendo que tinham preconceito com a marca por se tratar de um produto com preço popular, mas haviam mudado de ideia após experimentar minhas dicas e estavam adorando. Ora essa, meninas, nem tudo que é caro é bom. Enfim, eu não poderia deixar jamais de agradecer o apoio que o nosso Na Lata recebeu durante esse tempo. Foi muito importante. Obrigada e obrigada. Aguardem novas parcerias em breve. Estou testando primeiro. Tá bonito também. Né? Tá bonito. Tá bonito, falou que ela tem uma credibilidade. Pode, faz favor. Pode? Ah, merece, então, merece, bate. Merece. Aí, tá bonito. Foi. É. Só que aí veio, Marcelo. Ah. Quem veio? É a 18 ainda. O Agostinho embaixo, Marcelo, escreveu o seguinte: só você e a sua bondade mesmo para agradecer esses dois ridículos, fracos e maleáveis. Te admiro. Eu mandava eles catar coquinho, hipócritas. Ah! Ah, Carrara. Agostinho. Marcelo, ele chamou seu Embeleze de hipócrita. Chamou, filho. Ele chamou seu Embeleze de ridículo, fraco, maleável, hipócrita, Marcelo. Foi, filho. Olha, tá escrito aí, ó. Ele lendo, chamou a dona Embeleze disso aí também, Marcelo. Ah, não era ele que tava pedindo pra fazer as coisas lá na Embeleze? Ah, ele mudou de ideia. Ah, ele não tava se oferecendo de grátis pra ir? É, ué. Ah, ele mudou de ideia. Entendeu, entendeu. Agora, falando em boicote, né? Que ele falou aqui, não falou? Que eles são fracos. Então ele quis dizer o quê? Do tal do boicote e tal, não sei o quê. Mas a Leire Fontenelle falou que não teve boicote não, Marcelo. Teve não. Põe a 18.1 pro povo ver, ó. Tá aí. Ó, esse Mira Rafael falou assim: o boicote veio pra ver o poder grandioso que temos. E ela, vai sonhando, viado, te manca. Mas outras pessoas escreveram de boicote, ela falou que não tem nada a ver com boicote. Então, Agostinho, ou a Leire falou alguma coisa errada pra você, ou ela tá mentindo, ou alguma coisa tá errada. Alguém tá mentindo aí, né, filho? Porque ela tá falando que não foi boicote. É, e vale lembrar que de boicotar ou tentar boicotar marcas, a dona Fontenelle sabe, né? Bota 18.2 pra nós dar uma lembrada. Sim. Então, essa aí foi uma postagem, né? Com o bonequinho aí, né? E aí, nos comentários, é a próxima, Marcelo. Tem quem? Leire Fontenelle, temos que boicotar a marca. Então, gente, se ela tá falando que não foi boicote, não foi, porque ela entende bem de boicote, tá bom? Só queria relembrar isso, porque é bom, não é, Marcelo? É bom, refrescar a memória. Refrescar a memória da gente é muito bom, né? E aí foi isso. A Monique, Marcelo, depois que o seu Agostinho falou isso, ela não deixou quieto, né, filho? Deixou não. Dona Monique não deixou quieto? Bota 19. Tá aí. Filho. Olha aí. Ai, ela tagou ele, né, filho? Bom, a Antônia não me marcou na postagem, mas eu sou um desses dois hipócritas. Estou respondendo aqui como fiz a Antônia pelo Whats. O agradecimento foi a mim, mas eu que sempre levantei... O agradecimento não foi a mim, mas eu que sempre levantei a bandeira contra o marketing para que ela continuasse. Inclusive, a publicação sobre que ela ficaria com o Insta do... Com o Insta do Itamar foi feito por mim. Eu acho que ela quis dizer no Insta do Itamar, lembra quando teve a polêmica toda? E eles falaram, eles apoiaram a Sim. Fontenelle? Então, Monique tá falando que quem fez aquela publicação foi ela e que ela levantava a bandeira a favor de Fontenelle no tal do marketing. Outra coisa, apesar de não concordar com muitas coisas que você faz, eu nunca havia ouvido falar de você. O conheci por uma publicação da Antônia e virei admiradora do seu trabalho, tanto que quando você se ofereceu para palestrar em nossos cursos, fui eu quem fiz a ponte, passei
passei seu telefone ao Itamar e disse que você, a você, que ele gostaria de falar com você. Não, Agostinho, não sou hipócrita, não. Não houve pressão de nada, mas isso não vem ao caso. É uma questão do marketing. E isso é intramuros. Achei tão bonito isso, Marcelo. É, bonita essa palavra, hein? Intramuros? Intramuros. Coisa de dentro. É, ué. Que, tipo, não pula o muro. É isso. Fica dentro do muro. Tem alguém em cima do muro? Não, tá tudo dentro do muro. Tá, você não me conhece, não me julgue, não pegue pesado com suas palavras e apontamentos, não faça com os outros o que não gostaria que fizesse com você. Pra quê, filho? Oi, Marcelo, vou te falando, viu, Gustinho. A Antônia tava indo bem, Gustinho, tá bom? Ela tava indo bem, filho. Aí, Marcelo. A Antônia fez uma outra postagem, mas ela regou, ela deletou. Entendeu? Depois que a Monique escreveu isso. Mas os web TVzeiros são muito mais rápidos. São, né, filho? E eles estão espalhados pelo mundo, Marcelo, dominando a porra toda. E aí eles me mandaram. Primeiro esse aí, olha, da Fontenelle, que é o 20. O que ela teria escrito... Teria não, escreveu na legenda da tal postagem. Monique, perdão por não ter lhe marcado no post anterior, mas eu não poderia deixar de lhe marcar nesse. Afinal, você, que é uma mulher de internet, advogada, conselheira das suas seguidoras, deveria saber separar o joio do trigo e entender um pouco mais da sua ferramenta de trabalho. Na internet, todos veem e todos sabem. Já foi a época em que o povo se enganava. E, para finalizar, aprenda que a vida é uma questão de escolha. Muito sucesso para você, seu canal. E mais uma vez, obrigada. Por que ela regou? Não entendi. Tá bonito não tá, Marcelo? É o lixo que é pra tem que pôr o lixo. Ó. Ah, é pra pôr o lixo. É, pra pôr. Depois não entendi. Por que, Totonha, que você regou nisso aí? Por que você apagou? Não entendi. Mas tudo bem. A Monique respondeu essa aí, Marcelo? Respondeu, 21. Né? 21, né? Eu estou desenhando pra vocês que as pessoas não entenderam as tretas, Marcelo. Aí ela falou, Antônia, eu não posso odiar quem você odeia. Sinto muito. E não vou seguir a sua linha. Sinto muito. Meus áudios do último Whats que você me enviou está lá. Não precisava deste palco desnecessário, onde não existe um jogo do ganha-ganha. Eu vejo que aqui todo mundo perde. Eu sigo as pessoas que eu quiser. Não vi eu curtindo nada que falasse de você, mas eu também tenho o direito de curtir o que eu quiser. Eu só constato o joio e o trigo quando eles se mostram pra mim. Antes disso, eu sigo acreditando sem conclusões e opiniões. Isso não me afeta, não. Opinião é que nem bunda. Brioco. Se eu ligasse, estaria morta. É o brioco mesmo, Monique. Brioco, cada um tem o seu, viu, Fia? Eu digo e repito a você, você sempre levanta a bandeira de se colocar no lugar de mulheres, mas não parece nem um pouco preocupada aqui. Você tem meu telefone, pode me ligar pra dirimir. Achei que bonito, dirimir. Precisa anotar. É dirimir? Isso existe ou foi o corretor que agou na cabeça dela? Por nós procura. Para dirimir quaisquer situação. Quaisquer situação. Eu teria o maior prazer em te atender, como sempre fiz. Enfim, essa é a vida. Essa é a gratidão com letras garrafais. Sou grata a você também. Obrigada por ter dado credibilidade à nossa marca. Bateu palmas. É isso. Porra! Pois é, mas como eu disse, Totonha regou. Água, tá bom, a água é boa. Bebe uma água, tá bebe, foda, bebe né? O povo tá dizendo que até então, fim. Tô dormindo na pia, disse a Elaine Leite. Tá não, Fia, que nós estamos explicando direitinho. A Jéssica falou, Novex é vida, embeleze-se. Embeleze-se, Fia. A Caroline Rodrigues falou, Totonhe-se. Totonhe-se. Não, vixi. Não desse jeito. Quando ela tá calma, você pode totonhar-se. Que ela tava calma esses dias, não foi, Marcelo? Inclusive, nós ela... Nós até falamos. Nossa, nós falamos. Aí ela falou que ela é calma, Marcelo. Nossa, ela tava zen. Ela tava fazendo o povo do BBB. Então, Monique-se, disse Monique-se. A Camila Constâncio. Monique-se, isso. Aí, Marcelo, ela fez essa outra postagem, bota 22. Aí, Fia. No lugar daquela que ela deletou. Pensei melhor e apaguei meu último post, reforçando o que todos já sabem. Não há mais tempo para redundância, sem falar que a intenção no meu post de agradecimentos não foi culminar o seu desconforto, Monique. Muito obrigada pela força, óbvio que sem o seu apoio, seu esposo não teria me contratado, mas como mulher devo lhe dizer que a hora é de união na prática, não são palavras. Aí, Marcelo, nessa mesma postagem, você tem quem? Monique e Blebleu. Pode pôr a 23. Monique e Blebleu, Monique. Mas, gente, meu telefone continua o mesmo, Antônia. Tipo, Antônia, me liga, fia. Faz de favor, se tem algum probleminha comigo, me liga. E aí, o Blebleu vem embaixo com hashtag corta a internet da Antônia, pelo amor de Deus. Ah.
Pra que, Bleblão, que tu fez isso, Bleblão? Pra que, filho? Por que a Antônia foi lá bater boca com o melhor amigo? Com o irmão dela, Marcela. Coisa natural e normal que a gente tá acostumado. Não é segredo pra ninguém que Antônia e Bleblão batem boca na internet. Ah. Lava as roupas sujas na internet. E eu gosto assim, Marcelo. É. Eu gosto assim. Porque aí dá o quê? Dá conteúdo. Conteúdo de qualidade pra nós. Vamos ver a 24 o que disse Antônia quando Bleblão mandou tirar a internet dela. Compadre Léo. Nunca vou nas suas redes pedir que tirem a sua internet, até porque não o tenho como louco. Ela falou que ele chamou ela de louca, Marcelo? É. Foi assim que você interpretou, Totonha. Foi isso não que ele quis dizer, fia. Ele falou que você só tá um pouquinho alterada, viu? Agora, tipo, que tu tem que respirar? Basicamente isso. Respeita o seu trabalho. Se esse comentário foi pra ficar bem na fita do André Matos, vulgo Rainha Matos, ou na de quem quer que seja, me desculpa, mas não vou admitir. Ah, Rainha Matos, entrou na lambança também, é, Marcelo. Chegou chegando a chibatada. Entendeu? Nós dois sabemos qual é a verdade, não é mesmo? Joga as verdades, Blebleu. Dá licença, gente. Ah. Dá licença. Aqui. Esse aí não vai responder, não. Esse acha que ele vai fazer egípcia? Ele não vai responder, não. Blebleu, a Antônia, ela rebateu lá que tu falou pra tirar a internet dela, né? E ela falou que tu sabe as verdades das porra tudo. Vamos jogar, Blebleu. Vamos jogar as verdades. Nós precisamos de mais conteúdo. Tô aguardando. Obrigado. Marcelo é educado, né, Marcelo? É, tem que ser, né, Gabi? Aí ela continua, Marcelo, nós dois sabemos as verdades, não é mesmo? Portanto, vamos entender a hora de brincar e a hora de falar sério. Ela não quer brincar, hein, Marcelo? Essa daí qual que é mesmo? É a 25? É a própria, é a 24. Ah, tá. Uhum. Eu poderia falar tudo isso com você pelo zap, já que a Monique mandou ela falar pelo zap, né, não? Uhum. Como fazemos todos os dias, mas como a sua brincadeira de mau gosto foi em público, acho justo que a resposta também seja. A diferença é que eu não estou brincando em letras garrafais. Você percebe aí que Totonha começa a borbulhar. Você não percebeu aí? Aí começou tá, uma borbulha. Ferveu. Começou a ferver, entendeu? Até então ela tava bem, Marcelo. Tava cantando. Mas aí começou a dar uma fervida. Léo foi lá e pá! Bota 25. Tá aí. Amor meu, eu estava brincando. Eu uso humor por demais aqui nas redes sociais, principalmente com quem eu tenho intimidade. Só acho que rede social não é lugar para certas coisas. Essa bateção de boca não é legal para ninguém. Por favor, eu não quero participar desse circo. Quando eu falei para cortar sua internet, estava em forma de brincadeira dizendo para você parar de postar. Preserve-se, Antônia. E você dá muito holofote a quem não brilha tanto quanto você. Acho que às vezes você se esquece do seu tamanho e da sua força. Preserve-se mais uma vez. Eu acho também que Totonha esquece o tamanho dela, Marcelo. É, né, eu sim. acho. Eu acho que ela esquece. Eu acho que ela tem que ver que ela é o quê? Que ela é foda, é Marcelo. Foda. Ela é muito mais que isso. É, entendeu? Muito mais que isso. E aí nós fomos parar também no balai de gato. Tá vendo? Toma. Toma, distraída. E eu adorei. Marcelo, eu adorei. Totonha, muito obrigada. Sabe por quê? Ela tagou a gente, Marcelo. Isso é raridade, hein? Marcelo, é ela tagou a gente. É, na verdade, Totonha, eu não vi onde é que você deixou esse comentário. Procurei até, devo dizer. Mas não achei. Mas aí ela fez o quê? Ela fez uma belezura. Ela tirou print do próprio comentário e jogou nos stories dela, tagando o arroba WebTV Brasil. Puta que pariu. Aí foi, né? Não sei nem como te pagar por isso, Totonha. De verdade. Aí você já vê que aquela borbulha que tava borbulhando aqui no comecinho. Já. Tava borbulhando aqui assim, olha, Marcelo. Porque aí as letras todas estão garrafais. Bota 26. Aí, ó. Olha aí, Marcelo. Ah. Olha nós tagado aí do lado, olha, Marcelo. Aqui, bonito. Marcelo, nós chegamos na porta desta padaria. Pois é, puta que pariu. Só, de tão longe, hein? Porque é pra mim, Marcelo. Ah, isso foi, uh-huh. Não foi pra mim, não? Não, é pra só mim. Só pra você, filho? Ah, no fim ela te dá uma cutucada, mas foi pra mim, Marcelo. Ah, é? Tá, vamos aqui reagir ao comentário maravilhoso de Totonha que já estava borbulhando. Querida Tati, que é porque tá, você percebe que a pessoa tá nervosa quando não tem o quê? Vírgulas, né? Vírgulas. Querida Tati, que você é minha fã número um, todos aqui já sabem, afinal, não é de hoje que você faz comentários engraçadinhos ao meu respeito. É, na verdade, os comentários engraçadinhos a gente faz com todo mundo. É, em geral, né? E, na verdade, assim, eu curto muito você, Antônia, porque, olha, como esse, você dá um conteúdo pra nós, fia, que você não tá entendendo. É muito bom os conteúdos que tu dá. Continue, tá? Vou continuar aqui, Marcelo. Vai. Quando for postar algo relacionado a mim, faça sem adaptações. Teus pais me...
O que, que foi, filho? Teus pais mineiros não te ensinaram nada sobre a ética e dignidade. Na verdade, meus pais... Minha mãe... Sentiu um negocinho com os mineiros, hein? Você tem probleminhas com mineiros. Tu não curte os mineirinhos, filho? É, filho. Eu adoro um pão de queijo. Eu também. Mas, na verdade, minha mãe é do sul, meu pai é de São Bernardo. São Bernardo do Campo. São Bernardo, pertinho de Santo André. Tu conhece ali São ABC? Caetano. É dali, filho. Tá ligado? Seus pais mineiros, Marcelo. Olha como Totonha tá surtada, tadinha. Seus pais mineiros, Marcelo, não te ensinaram nada sobre ética e dignidade? Há alguns anos que você me atacou falando da má qualidade do meu canal. Não, na verdade, Totonha, eu não sei o que falaram pra você. Porque certamente você não assistiu. Porque você não sabe nem em que Power Couple a dona Nádia participou. Tu vai assistir alguma merda? Não é, tu não vai. Tu vai saber o que você tá falando? Tu não vai. Porque tu não sabe nem o que tu fala do seu próprio entrevistado. Mas na verdade, eu tava falando da produtora merda que tu tava usando. Oi, tava ruim, Totonha. E eu falei que você, como uma pessoa que... Porra, global, né? Eu, pá! Você precisava de muito mais do que aquilo, Totonha. Afinal, tu tava pagando, né, fia? Foi isso que eu falei. Dinheiro no capim, né? Pra você... pra você trocar produtora, fia. Inclusive, se você quiser umas dicas de como anda seu canal, nós pode dar, não pode, Marcelo? Opa. Ah, tem uns vídeos merda, vai, fia. Tem uns vídeos que tá lá com um áudio. Áudio, a qualidade tá ruim. Se você for lá os próprios, seus próprios seguidores, eles falam pra você que a qualidade do áudio tá ruim. Isso não é te atacar, não. Isso é falar da produção que tu paga. Tu enche a boca pra falar que tem produção, né? Então, é isso aí mesmo. Agora, se você quer entrar no mérito de eu falar de você, já falei várias vezes, filho. Inclusive que tu é uma piada, que você se perdeu dentro deste personagem patético que você criou da que fala tudo na cara de todo mundo. Tá bom, fia? Então aí tu pode buscar nos videozinhos, webtevezeiros que estiverem por aí também, quiserem dar uma esclarecida, eu nem lembro que vídeo que foi, mas recentemente, não precisa voltar lá há anos, não. Eu falei de você, não falei do seu canal, não. Outra coisa, vamos continuar, Marcelo? Bora. Tá, alguns anos a qualidade, cuida do seu, que eu cuido do meu. Tu defende o leite das tuas crianças, daí eu defendo das minhas aqui. É, na verdade, o Vitor, que é o mais velho, Totonha, já saiu de casa. Faz tempo. Ele trabalha, casou, ele ganha o próprio dinheiro dele. Então, desde que ele saiu de casa, eu não dou um centavo pro meu filho. Os outros dois ainda tô pagando. Mas Marcelinho trabalha. Marcelinho trabalha, Marcelinho comprou o carro dele com o dinheiro dele. Menino, ele comprou uma Mercedes sozinho. Cash. Você tá vendo, Totonha? Mas tudo bem, vai cuidando, vai correndo atrás dos leites do teu aí. Aí, Marcelo, ela falou assim, cuida do meu, que eu defendo as leis das suas crianças, defendo as minhas daqui, com respeito e empatia, certo, fia? Adorei o fia, é assim que a gente gosta. As pessoas que assistem bastante, elas vão pegando o jeito que a gente fala, Totonha. Amei, amei. Assiste mais que você vai pegando mais coisa e, de repente, tu dá uma escapada nos seus vídeos e aí você fala alguma coisa que a gente fala e o povo vai falar que tu é o WebTV. Se é que você já não é, não é? Aí ela falou, Marcelo, aqui o convite pro Na Cama da Gata tá de pé. Se quiser, grava com a tua câmera, que a qualidade é melhor. Na verdade, são três câmeras pica, todas iguais, de cinema. Realmente a qualidade é muito melhor. Mas aí tu teria que vir pra cá, Totonha, viu, fia? O convite tá de pé porque os teus seguidores pediram... Quem foi o inferno do seguidor que foi lá? Quem foi o inferno do seguidor que foi lá pedir, Marcelo? Sei não. Seus seguidores pediram, e aí eu sou profissional, mas eu particularmente... Segura essa, Marcelo! Ah. Não acredito que tu tenha algo pra falar nesse sentido. Marcelo, ela falou que nós não dá um... Ah. Meu Deus, Marcelo! Oh my God! Marcelo, Totonha falou que nós não dá uma. Oi. Meu Deus, Totonha, dá uma olhada aqui, ó. Olha. Bota a tua cara também, Marcelo. Tu tá vendo essas cutis, Totonha? Você tá vendo esse brilho, fia? Esse sorriso maravilhoso? Você tá vendo este brilho nos olhos, Totonha? Exato. Isso são 22 anos de casamento, meu amor. Viu, fia? Não tem teia de aranha. Sem pular cerca, hein, fia? Não tem teia de aranha, meu amor. Um dia tu chega lá, fia. Um dia tu chega. É isso. Tu chega. Agora, na cama da gata, da desgraça... Afinal, né? Pegar carona nessa cauda de cometa. Se é que você me entende. Marcelo, ela quis esfregar a nossa cara no asfalto. Quis, filha? No asfalto quente ainda, sim. Ela quis, Marcelo. Você sentiu, né? Senti. Ela falou que tu não... Sentiu? Falou que eu era broxa? Falou, vi. Ela falou, Marcelo. Não vou dormir hoje, cara. Meu Deus do céu, né, Marcelo? Que da hora, né? Que da hora. Aí, não terminou por aí, não, filho. Porra, ela não terminou porque o dia tava osso. Marcelo, pensa num dia osso. Tava, né? Pensa.
Pensa num dia osso. É o dia da Antônia hoje, mãe. Ela não devia nem ter acordado. É isso. Hoje. Sabe aquele dia que tu não quer acordar? Ela não devia ter acordado. Olha o que ela postou. Bota 27, Marcelo. Tá aí. Que maravilha. Olha você, fia. Sou eu, Marcelo. Com os bagulho tudo sem beleza. Antônia, muito obrigada, fia. Não, não tem como te agradecer. Sério mesmo, tô falando sério. Não, não tem como te agradecer. Essa foi foda, olha. Marcelo, é a minha cara. A minha cara e do seu embeleze nos stories de Fontenelle. Que isso? São muitos passos na fila do pão. Aí ela escreveu em cima o seguinte. KKKKK, Jesus amado é o apocalipse. Vocês estão pensando que essa guerra de audiência, desejos de patrocínio do coleguinha só acontece na TV? Não, meu bem, na internet também, vejam. Aí no próximo post ela postou também alguém que tava com coisa da embeleze na mão. Aí, Marcelo... Aí, Marcelo, eu achei o máximo isso aí que ela, Foi top, né? Ela postou, né? E aí, eu me perdi aqui, Marcelo, o que, eu ia falar? Tava porque no 27 e nós ia pro 28. Tá, por causa que eu ia puxar disso aí uma outra coisa, o negócio da Colgate que aconteceu. Você lembra disso? Porque Sim. O povo tá fazendo o quê? Campanha pra Colgate agora. Porque quando a Totonha soltou tudo isso, né, veio... Veio uma tal de Linda Flor, Marcelo. Ah, essa aqui. É a 28. Linda Flor. É a 28, Marcelo. Tagou todo mundo. Ela escreveu o seguinte: Agostinho Oficial, terminaram a parceria com a Lady Fontenelle pra fazer parceria com a Web TV Brasileira. Só esqueceram que a maioria da galera que assiste esse conteúdo não tem. Não tem dinheiro nem pra comprar um Colgate. Ah. Essa é a hora que tu bota aquela música merda e eu choro. Tu tá falando que os fofoqueiros é tudo liso? Tudo liso, é. Nós não escova o dente. Nós não tem dinheiro nem pra comprar uma Colgate, Marcelo. Não tem. Aí o que eu fiz? Eu repostei o comentário da moça, Marcelo, e disse assim, na legenda, na 29, gostaria de dizer pra dona Linda que se a Colgate Brasil ou a Colgate quisesse juntar os Web TVzeiros, nós esvazia as prateleiras tudo, fia. Arraste e Colgate-se. Arrasta, Marcelo. É isso? Totonha, você viu que delícia? Você tá mais bonita essa, Totonha? Essa aí não tá o apocalipse, não, né? Olha que sorriso, Totonha. Branco. Branco, Marcelo, sorriso. O povo fez o quê? Foi tudo na Colgate fazer murrinho, Marcelo. Olha lá, o povo foi tudo na Colgate fazer murrinho, Marcelo. E a Colgate agora tá fazendo murrinho de volta pro povo. O povo tá fazendo stories, tagando nós com as Colgate na mão. E aí eu tô repostando, e aí está tagando a Colgate. Pois é, isso aí é a guerra pelo patrocínio. É, agora... Ô, Totonha, deixa eu falar um negócio pra você. Obviamente, você não acompanha, né, o canal. Mas a gente que não corre atrás de patrocínio. Sabe por quê? Porque nós faz um dinheiro foda. É. Só com o povo que assiste nós. AdSense. O povo que assiste nós. Nós posta todo dia, né, fi? Ao vivo, pica, né? Tá vendo que qualidade boa é essa? As câmeras que tu quer usar pra fazer o seu na cama da gata. Se usar essas câmeras aqui, fia, vai ter tanta diferença que tu não vai querer usar outra, vai ficar com vergonha. Mas anyways, Marcelo, então, fia, nós não precisa, nós não depende de ninguém patrocinar a gente, porque a gente tem o que ninguém tem, que são web TVzeiros, fia. Sempre. Essa é a diferença. O melhor da web TV são os web TVzeiros. Isso você nunca vai ter. Ninguém nunca vai ter. Porque essa audiência é muito pica. Isso que a gente construiu fazendo ao vivo todo dia, ninguém derruba, fia, porque é sólido demais. O jeito que eu falo, que todo mundo copia, é sólido. O seu embeleze que foi parar na boca do Thiago Leifert, isso é influência, fia. E eu sou merda perto de você, né? Quem sou eu na fila do pão de Antônia Fontenelle? Mas tá doendo, né, fia? Sabe o que eu acho que você tem que fazer, Antônia? Eu juro que eu comecei rindo muito de você hoje. Terminei o dia com um pouco de dó. Sentimento esse que nunca é bom. Principalmente numa hora dessa que tu perde um patrocínio e tal. Não sei se terminou o contrato. Mas você já consegue outro, se você Deus quiser. Quis sair. Não, com certeza, Marcelo. Mas sentimento de dó nessa hora não é legal da gente ter. Mas eu devo confessar que eu fiquei com um tantinho de dó de você. Porque... Tá doendo demais, né, fia? Tá doendo demais. Agora, eu acho que você tinha que, ao invés de jogar a sua frustração em outras pessoas e tentar encontrar um culpado pra tudo isso, você deveria olhar pra você. Olhar pra você, pra tudo que você faz, pro jeito que você faz, que aí você vai encontrar a resposta.
Se alguém puxou o seu tapete, foi você mesmo, você pode ter certeza. Mas como o Marcelo disse, já já vem outra marca te patrocina, se é que você já não tem outro patrocínio. E a gente te deseja tudo de melhor. Mas na próxima vez que tu for botar a minha carinha assim, bota lá com o link pro povo fazer aqui, arrasta pra assistir. É isso. É, porque fica aí, mais fácil. Né, Vi? Fica mais fácil do povo encontrar. Tá bom, Totonha, você precisa de umas dicas, nós estamos aqui. Faz murrinho, Fontenelle. É isso. O povo tá dizendo o quê, Marcelo? É, mano. A Juliana Rosa falou, na cara não, Tati. Na cara? Não, filha, nunca na cara. Nunca. O Jaque Londa falou, vamos lá, Colgate Brasil. Certo. O André Ribeiro falou, Tati Rainha. Olha, o Blebel mandou um áudio aqui e falou que pode ouvir. Eu não sei de verdade nenhuma, gente. Sei de verdade nenhuma. Deixa eu te falar, aliás, daqui a pouco eu vou jantar com ela. Eu vou tentar acalmá-la. Estão todos muito nervosos. Quem diria, né, Tati? Quem diria que eu seria a voz da razão? Olha, quem diria? O tempo passa e as pessoas mudam. Eu acho que eu tô mudando. Eu sou a voz da razão. Eu falei o seguinte, eu só não quero participar desse circo. Só isso. Mas é um circo que eu tô curtindo, Blebel, devo dizer, viu? Porque ela me tagou devidamente ali. Depois só não coisou, mas eu tô... Um foguinho. Manda um beijo pra ela, tá, Blebel? Tu leva uma coisa de maracujina, tu joga assim pra dar uma aliviada na moça. Mas dá pra entender, não é, Marcelo? Que lógico. Dói demais, viu, Totonha? Mas como eu disse, olha, tudo de melhor pra você. Certeza que você vai conseguir um outro patrocínio aí pro seu canal. Se não, tu produz mais. Assim, tipo, todo dia, várias vezes por dia, né? Senta a bunda na cadeira e produz, que aí você não vai precisar de ninguém. Enquanto isso, seu embeleze, se o senhor quiser vir, filho, eu tô aqui, olha, de braços abertos pro senhor. Tá bom? Faz murrinho, seu embeleze. Colgate também, vem Colgate! Vem Colgate, olha que dentes maravilhosos! Eu realmente uso Colgate, Marcelo. Você viu a foto, mano? Eu sou uns tão brancos, como o meu. Tá, vamos ver o que o povo tá falando. A Luciana Silva falou, agora a Tati vai escovar os dentes no ao vivo. Puta que pariu, né? A Thaís Boicazar falou, hoje descobri que minha irmã Tamires é web-tvzeira. A sua irmã, tu não sabia que a sua irmã era web-tvzeira? Não acredito, fia. Não acredito. E irmã, assim, tu mora com ela, Vi? É, Marcelo, é a época de hoje que nós não conversa mais com as pessoas. É só o tal do telefone. É o telefone. A gente não sabe nem que a irmã é fofoqueira. Porra, eu vou pro Twitter, hein, pra ver o que o povo tá falando. Não. Nossa, vai, faz quase uma hora que nós estamos aqui falando, gente. Mas eu quero saber muito o que vocês acharam dessa história. E queria agradecer todo mundo mesmo que entende... Você percebe que a pessoa tá certa. Entende o nosso trabalho, os web-tvzeiros que estão com a gente no Instagram, que estão com a gente aqui na fila, que pega esse nosso estalo, Marcelo, de fazer o negócio acontecer de uma maneira diferente. Entram na brincadeira e fazem. Vocês fazem acontecer. O engajamento de vocês faz o negócio alavancar. Vocês não têm ideia do que eu já escutei de vocês. Vocês não têm ideia, não sou eu, são vocês. Vocês não têm ideia do que eu já escutei, do diferencial de vocês pro resto. Foda. Muito. Tem que babar muito o ovo deles. Pois muito. É, aqui temos mais membros do clubinho. Gabriele Penha, Nath Cotona. Certo. Deixa eu ver se tem mais alguma aqui pra baixo. Tem não, filho. Ah, não, tem sim, ó. Gabriela Penha. Ah, já falei. A Luana Pantone falou que eu vou ficar que nem a Flavinha escovando os dentes, incomodando a Totonha. Como o Marcos. Incomodando a Totonha. Ah, como o Marcos. A menina escovava os dentes, incomodava Marcos, a Flávia. Você acha, Via? Eu escovo sempre. Tem sim, a Mona Lisa Gomes. Achei aqui, que é membro do clubinho também. Rainha, somos todos webtvzeiros, arroba do... É nóis, fi. Tati, vai finalmente fazer a Flavinha escovar os dentes no ao vivo. Tati, celo você, que passa, Antônia, disse Arley. Quem tinha falado a outra era a Hilarie. O dia em que a webtv brasileira esfregou a cara da Antônia no asfalto, adoro. Kessia, cheguei a tempo de ver o ao vivo e a resposta da Tati pra Totonha, adorei. Vocês são merecedores de cada vez mais sucesso. Tati arrasou muito, Moreno Dinamite e antes foi Matheus Gomes. Maeli, se teve um dia que eu contei os minutos pra começar, essa hora da fofoca foi hoje. Tati dando aula, amo. Totonha, vou falar na lá. Ah, tá. Eu não tenho Colgate em casa porque eu tô usando Sensodyne e mando na minha dentista. E a Amanda, minha dentista, porque fiz clareamento.
você fez? A dentista mandou tu usar Ah, por causa dos dentes sensíveis, Marcelo. São sensíveis. Colgate, precisa providenciar algo para dentes sensíveis? Vocês estão perdendo para Sensodyne. Se é que vocês não têm algo pro dente sensível. É que o meu não é sensível, eu uso aquela mesmo que eu botei na foto para vocês, viu? Agora, Marcelo, falando nisso, a tal da fulana que veio com essa história da Colgate e tomou no brioco dela, arregou-se. Arregou-se, né? Aham. Uhum. Arregou-se. Tirou o perfil dela, fake. Você é fake, fia. Você é fake, fia. Você é fake. Oi, vacilar, tu é até fake que tá no meio desse furdúncio todo, tá bom, Via? Arregou-se. Ah, para. Você joga... Olha, não joga um conteúdo de qualidade assim pra mim, não, que eu reverto ele, fia. Eu reverto com as forças, viu? Vocês têm que aprender, gente. Para. Fala, Marcelo. O Marcos Antônio Amorim falou, caraca, fiquei maluco com as tretas do dia. Você curtiu, Já tô me embelezando, escovando embeleze-se. Os dentes com a Colgate. Embeleze. Faz murinho. Infelizmente, eu não posso falar pra Antônio embeleze-se. Motivos óbvios. É isso, já foi, né, filho? Já foi. Tá bom, Marcelo. Já deu Antônia, né? A Bruna Cavalcante falou que Tati, você esmurrou com bondade. Não, filho, manda beijo pra mim de Taubaté. Ela é de Taubaté. Você quer beijos de Taubaté? Um beijo. Ela mora lá. Ah, ela mora lá. Beijos mora de Taubaté. Hashtag Hora da Fofoca. Nós já colocamos a vida ali em dia. Nós já falamos dessa capa maravilhosa que foi o dia que Totonha resolveu o quê? Dar o quê moral pra nós, Marcelo? Foi, fia. Se você não viu, tu volta no gravado. Fica gravado, tá? Tu pois volta mas e assiste tudo. Eu posso pôr a capa aqui, ó. Olha a capa. Isso, põe capa maravilhosa. A gente chegou na porta desta padaria, depois de anos batalhando nesta fila do pão, chegamos na padaria Pingo Douro. Pega a carona nessa cauda de cometa, Gustavo. Um beijo, Gustavo. Viu, Vi? Ai, meu Deus. Morrendo com a Hora da Fofoca e o caso da Totonha, da Colgate, da Embeleze. Marcelo. É isso, Marcelo. Obrigada, viu? Tati sambando de salto 15. Na verdade, a Tati não sabe sambar. Literalmente, ela não sabe se não é, Marcelo. E eu tampouco, eu tenho os dois pés esquerdos. É basicamente isso. A página da Colgate vai travar. Daniele Rosa, que tiro, barraco, adoro! O que que eu tô fazendo aqui? Já fui lá no Insta dizer pra ela Web TV Zarce, que passa. Quem falou foi Duda Nogueira. Puta que pariu, Tati, até me arrepiei aqui. Nós temos orgulho de vocês, a Mari. Tati, avisa também que vocês não têm contrato com a Embeleze. Não, a gente não tem, ô Gabriel, contrato com a Embeleze. Mas como eu disse, estamos aqui, seu Embeleze, arreganhados. Pois é, filho. Viu, filho? Pode vir. Nós não temos contato ainda. Contrato. Eu acho que depois dessa, seu Embeleze, vai subir um pouquinho o valor? É. Ó, vou dar uma melhorada, né? Ô, Marcelo, eu nem assinei porra nenhuma, não nem tem eu, contrato velho. Nenhum, tá? E aí nós estamos já o quê? Nós estamos querendo mais. Nós estamos no olho do furacão. E ó, que nós já passamos furacão nós aqui, já hein, passamos, fia? Marcelo. O que desde que é esse 2005? Inferno dessa... Não, Marcelo, nós já tivemos literalmente no olho do verdade. Furacão, Marcelo. Foi do Wilma ainda. Do Vilma, é isso, Wilma. Muito obrigado por esse programa maravilhoso. Tati, Marcelo faz murrinho. Rafael Aguiar, um beijo, fi. É nóis. Tati, falei de aula do pra ver. Faltei na aula pra ver essa treta. Menina, não faz isso, é, Janes. É porque fica gravado. Fi. Janes, não faz isso, fi. Mandaram aqui um print. Hora da Fofoca tá em sexto nos trades. É mesmo, fia. Adriana Araújo, obrigada, viu? Cláudio Clírio, depois desse esfrega a Totonha, vai precisar de patrocínio da Hipogloss. Porque fica assada. É verdade, olha, é verdade. Olha pra você ver, hein, cara. Como é, né? Como aparece um conteúdo de qualidade. Tem 20 mil pessoas, praticamente. Na nossa live. É. Ai, que maravilha. Tá vendo? Tá vendo como eu falo que eu nunca vou deixar de agradecer, Marcelo? Não é, filho? Puta que pariu. Se inscreve, você que veio por causa desta treta toda, tá bom? Faz favor, estamos aqui sempre. Bora mandar beijo falar pra esse povo. Que vamos, já, mas já hoje... Tem Big isso, hoje tem falando de BBB. A gente vai comentar a eliminação de alguém. Essa treta já ficou pra trás. Vamos fazer falando de BBB. Depois do programa da Globo, tá? Espero todo mundo. A fila já tá aberta. Vai lá e fica comentando que nem vocês fazem sempre. E fala pro povo que tá na fila do BBB, que não assistiu a Hora da Fofoca, pra ir assistir, que tá foda. É isso. Tá bom? Vamos mandar beijo bora pra vocês. Bora mandar beijo pra esse povo. Tá. Guilherme Rodrigues, Vivian Santos, Kelly Nascimento, Nazaré Santos, Alana Vieira, Andréa Alvarez. Tem também aqui Alane Santana, Tago Pacheco, Isis Pires, Chayane Brito, Lene Nunes, Ricardo Febra, Thaís Amorim, Andresa Cabral, André Valente, Luísa Lopes. Ah, Marcelo, não tem comentários no meu. Você tá na fila certa? A fila certa. Então bugou. Joelma Rodrigues, Wesley Garcia. Tá bem, Marcelo, vou deixar você terminar. Bárbara Simões. Termina. Bota a cara, Marcelo. Tem também a Tati. Tem a Lilian Ramos e todos vocês que estiveram com a gente neste Hora da Fofoca. Marcelo, que
da hora. Tu tá foda, Marcelo. Tá vendo, filho? Tu saiu debaixo da escada com a... Brilha, Marcelo. Eu sou broxa. Brilha que eu te amo. Eu sou broxa. Você não é não, Marcelo. Sou broxa. Deixa ela pensar que tu é, Marcelo. Né, filho? Ai, meu Deus do céu. É um beijo. É nóis. A gente ama vocês. Até já no Falando de BBB. Fui.